Yo, man! Empresária, olha a Oi? morena que eu encontrei. Dá uma volta, morena. Meteu uma bermuda de couro, né? Aida? Oh. Yo, man! There's no need to feed down, I say, yo, man! Because I'm for the ground, I say, yo, man! Cause you're gonna be tired, there's no need to... Ai, caralho! It's what you say, yeah, see, caralho! E aí, tá gostando do baile? Tô adorando! Mandou Vida! Cria ou criada? Cria! Casada ou solteira? Solteira! Desculpa, amor! Tipo de homem que você gosta? Moreno, tatuado, alto! Ixi! É? Mas já olhou pra alguém? Vários! E aí, paquerou? Muitos! Você é aquela que chama? Ainda! É? E aí, dá uma reboladinha, mano. Ah? Dá uma reloadinha. Isso! Dá uma reboladinha. Manda porque você veio! Joga o cabelo! Que isso! Olha só! Olha pro moreno que tá atrás de você! Fui! Aqui. Que tá atrás de você! Fui! Aqui, ó! Ui! Olha pro moreno, aqui, ó! Ui! Aqui, ó! Para, para! Aqui, ó! Olha ele aí! Ah, tem namorado, cria. Tem não? Puta que pariu. Olha pra ela. Pô, é só, era só pegar, mano. Você não olhou ele legal, olha. É perfeito. Olho verde, moreno. Perfeito. Que isso, mano. Cara lerdão, mano. Perfeito? E aí? Perfeito pra você? Também. Tá legal. Dá uma cantada nela. Não. Pô, mano, os caras são muito lerdão, eu mano. Não sou bom com cantada não, cria. É? Não. Ele é bem comportado. Isso, isso. Aí você gostou. Ele é... Adorei. E aí, dá pra levar hoje? Dá mesmo. E aí, você? Ah, poxa, chefe. Sou casado, chefe. Casado, não quero problema, não. Casado? É. Não quero problema. Pô, amigo, tu é... Tu não quer, né? Gemelinho não para! Tô com os cria de novo! Olha quem apareceu, Ronaldinho! Ronaldinho, ele ali, ó! O cria ali! Tá lá! Ronaldinho é rei delas! Anda bom, Ronaldinho! Tá pra lá, tá pra cá, o moleque sabe sair de qualquer jogada, ele é brabo! Então anda bom, Ronaldinho! Qual é a melhor jogada que você faz? Ah, é, rola a cabeça, puxou pra direita, é gol! Que isso? Caixa, não! Checha da. Tá casado, solteiro? Que porra é essa? Não. Que isso? Vai, vai. Ah, é, rola a cabeça, puxou pra direita, é gol. Caixa, não. Que? Ah, é, rola a cabeça, puxou pra direita, é gol. Caixa, não. Não. Caralho, moleque. Vai tomar no cu. Ó, a Thaís mandou. Mandou o creme de la creme. Thaís, você é melhor, Thaís. Você sabe que você é melhor. Bochecha, Dan. Tá casado, solteiro? Ah, nós tá enrolado. É? Não dança, quebra, quebra, Ronaldinho. Quebra, Ronaldinho. Ronaldinho. Quebra, Ronaldinho. Quebra, Ronaldinho. Vai tomar no cu. Que isso? Choco na bochecha, Ronaldinho. Aleluia do vapo. Que isso? Caralho, olha lá aí. Misto de reação, é o K9. Joga pra lua, deu certo. Joga pra lua, tira essa porra de perto de mim. K9, policial bom pra cachorro. Que pique, hein? Que situação, hein? Ixi. Ele já meteu pai. Moleque. Moleque, que isso? Um segundo de vídeo, moleque. Eu vou sentar no teu pau. Ele já melhorou. Tá maluco. Para, espaço elite. Tá maluco. Olha a pena que eu achei, toca a Juliana. Muito bom. Dá uma notinha, Juliana. Meteu o macacão jeans. Estilosa, marquei dia. Isso aí, fui ativar hoje. É a prancha. Caralho, é o maluco olhando a mulher. Filmando. Se chover, dá merda.
Tá não, não é duro não. É duro. Isso aí. É, vem solteira, vem casada. Solteira. Rafa Macedo. A pista pro caô. Top. Ó, alguém mais com esse coração? Não. Aqui, ó. O tchutchucão. Ih, mano. Fica o cachorrão. Rei delas. Mas é pica torta. Que isso. Que isso. Já vê a pica dele. É meu amigo, tem que ver. Que isso? Tá maluco? Câmera, quer mostrar pro câmera? Não. Tá suave. Pô, mas pra lá geral. Acabou de separar da mulher. A mulher. Caralho, tá te levando geral. Bateu, jogou bebida. Caralho. Esse aqui é vascaíno. Não, vascaíno. Cada um com um defeito, ó. Pau torto, largou a mulher e o vascaíno. Não tem vez aqui não. Vascaíno não tem vez, vascaíno não tem vez. Vascaíno aqui não tem vez. Não entra, tá fora. Esse daqui é um dos machos dela. Ih. Um dos machos dela, esse daqui. Ela é o que, rapaz? Ele é um dos machos dela. Fala toda a verdade. Pode falar a verdade dela? Pode. Totalmente a verdade. Ela trabalha com corpo. Que é mentira dele, mentiroso. Que isso, cara. Ela trabalha com bronze. Irmão, eu tenho como comprovar. Ela trabalha na minha casa, porra. Trabalha com corpo. Que isso. Eu tô empresário. Ei, é Dominique. Que isso, cara. Mona Lisa, Mona Lisa do boquete. Meu Deus, ah, explanou. Mona Lisa do boquete, cara. Oi? Mona Lisa no boquete, cara. Tá jogando no ventilador. Tem uma que é grande. Fala, Batu. Eu vou te falar. Quem trabalha na minha casa? É ela. Ela. Aquela lá. Meu Deus. Pelo vermelho. Esse aqui é meu amigo 30. Ele é sonso. Pô, cheio de amigo. Ninguém quer falar. Tá todo mundo devendo. Jogou todo mundo no ventilador. Escondido da mulher, só eu que sou solteira. Caralho. Solteiro despedido. Tá rebolado, rebolado. Pega, pega. LGBT não para. Caralho. Bota o outro. Caralho, só tem maluco. Mano, botei até o óculos agora. Que isso? Que pega. Isso? Não. Não lambe o dedo não, cara. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Caralho, guarda essa porra aí, viado. Esquece. Puta. Tá tudo. Joga pra lua que é sucesso. Puta, caralho. Ainda bem que acabou o vídeo. Joga pra lua que é sucesso. LGBT. Caralho. Caralho. Thaís, você... Tu vai no poço, né, mano? Tu vai no fundo do poço buscar o vídeo, mano. Caralho, mano. Foi mal? Eu gosto. NG Benil não para. Que isso? Eu live in my dreams, day. Eu look at my fantasy. I say a reality. You live in my dreams, day. Tony, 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 Tony Vision. Keep it here, precision. Ah, wonder if you look confused if you cross my mind. Isso, gente, calma. NG Benil não para. Space Elite. Olha, nossa. Catarina. Catarina Gastão amoroso. Filho, adorei esse pagode. Só que eu acho assim. Negócio de sexo, vai fazer no motel. Que isso.
a música. Não é a música, tem que fazer no motel, meter no motel. Tá fazendo ainda? Faço, lógico, eu adoro. Oi, eu sou o Lu Vinicius no Twitter e você está assistindo o Disney Channel. Porra! Que isso? Tá melhor que muita novinha? Faço tudo, tudo, faço tudo. Barba, cabelo, bigode? Bigode! Várias coisas, nego! Que isso? Eu gosto mais dos novinhos ou da sua idade? Eu gosto de novinho, não gosto de velho, não. Velho. Da sua idade? É só eu. Velho, só tu, né? O pai dele não tá mais subindo, né? Porque. É, eu, hein? Porque ele é velho que não fode. Meu Deus! Me desculpa, tá? Muito obrigado, beijo. Porque ele é velho que não fode? É, eu, hein? Porque ele é velho que não fode? Me desculpa, tá? Muito obrigado, beijo. Porque ele é velho que não fode? Cara, meteu um estilo diferente, né? Bem ousado, né? Bem ousado? Bem novinha, né? Eu escondi meu celular, que eu escondi meu celular. Escondeu onde seu celular? Aqui. Na calcinha? Na calcinha, porque por aqui é foda. Caraca, e meteu bem transparente, né? Que é gostosa, sou gostosa. Vai mostrar o... Que isso. What a wonderful world. Aperta no botão. Aperta no botão. Ela falou que sexo é no hotel, né? É. É lógico, é, mas... Tô sabendo também que tu trabalhou 20 anos na Globo. 20 anos na Globo, GNT, Multishow... Caralho, Ana Maria Braga! Sport TV... Que isso? Fox. Bem vivida, né? Pra caralho. Coisa linda. Me aposentaram pela Fox. Vem cá, deixa eu fazer uma pergunta aqui. Fudeu muito nos estúdios da Globo? Calma aí... Se você pudesse me dizer... Ah, peguei vários. Vários? Sempre. Eu, a vida é... Quero ir pra Globo. Quero ir pra Globo. É curta. É segredo. Ajoelhou, tem que rezar. Tem que rezar. É segredo. Ai. Sempre abriu. Opa. É... Que isso. Não manda pra titia, não, que titia manda. É segredo. Boca nervosa, né? Eu sou nervosa. Muito nervosa. Sou safada. Terrível. Sou safada. Meu Deus, senhora. Tô de jeito, quantos anos? Não vou te dizer a minha idade. Quem me dá quantos anos? Ah, te dou uns 37. Cristo. Só de boquete. Quem? Essa é a mãe da tua mãe. Tá. Vem cá, bota a mão aqui e dá uma rebolada. Dá uma rebolada. Toma, toma. Finge que tá na bira. Caralho. Finge e toma e joga. Que isso. Mas coisa só no hotel, né? Chama. Não, só no motel. Deixa teu Instagram aqui pros novinhos te seguir. É Catarina Gastão. Catarina Gastão. Vamos de mulher. Nome de mulher com dinheiro, hein? Quem? Gastão. Catarina Gastão. Gente, botei. Boqueteira. Calma aí, cara. Calma aí, paizão. Calma aí, mano. Calma aí, cara. Calma aí. Calma aí, cara. Que isso, cara. Caralho. É boqueteiro. Não, falou que é sucesso. Que isso, gente. Que isso, cara. Esse mundo tá perdido, cara.
pro dono. Eu sento rebolando, meu amor, pra eles. Chamando meu nome? Na hora ainda é mais gostoso. Bota a fantasia. Também. Quer botar a fantasia da Light? Se pagar. Quanto? Dependendo do pagamento, a gente faz tudo. Bota uma peruca, faz tudo. Pagando, amor, a gente faz de tudo que eles querem. Qual o valor, mais ou menos? Uma hora e 250. Tá caro. Galera, exclamação Pix aí no chat aí. Exclamação áudio pra mandar o teu áudio na live. Uma hora e 250. Vai tudo. Só o cu. Ué, é o que tem, né? Porra, aí é querer demais. Só tem Play 2 de bloqueado, meu amigo. Tem Xbox não. Pô, calma aí. Tá maluco. Porra, aí tu quer tudo. Joga pra lua, Jesus. Joga pra lua. Caralho, ela me disse que o segredo do sucesso está no sino dourado. Caralho, minha mãe. Não para. Baile da Barão, ele já veio pela primeira vez. A maior emissora de comunidade. Achei. Achei. A preta mais cobiçada. A preta. É a Thelma. A preta mais bonita. Dá mais uma rodadinha, preta. Que isso aí. Thelminha. Tá usando o olho, preta. Bebê. Vixe. Você é uma graça! Vixe. Você é linda! Outra coisa! Bebê! Caralho! Tapa espica! Você é o mundo aqui no Batô! E outra! Tudo nosso! Tudo, bebê! Cria ou criada? Criada! Quantos anos de Batô? Ai, muito bom. Mais de 23 anos, bebê. Já zoou, já pintou o 7 no mapa. Já zoou muito, né? Já zaralhou muito, né? Não é palhaçada não, bebê. Tenho 41 anos, bebê. Vou te falar. É muito nosso. Muito nosso. E aí, tá gostando do baile? De verdade! De verdade! O preto melhor ainda! Que isso! Ó, então vamos jogar pra lua! Joga pra lua, dá aquela rebolada! Já, dá! Isso! Caralho, toda russa, tadinha! Costura a parede, ó! Que isso! Essa é a mulher do Batonha! Que isso! Ó, tá causando, meu brinco! Negão desse! Negão desse! Pelo amor de Deus, né? Ninguém merece, né, bebê? Ninguém merece. E aí, vai embora que hora? Só amanhã. E aí, alguém te leva hoje? Ninguém. Ixi. Joga pra lua, joga pra lua, joga pra lua. Joga! Joga pra lua! Essa é a mulher do Batô. Ixi. Ele já veio a maior emissora de comunidade. Joga pra lua que é certo. Ixi. As empresárias, tô com os cria. As empresárias aí. Tô com as tropinhas. Tropa dos prédios, ó. Tropa dos prédios, pô. Fala, né, preto? Ah, ainda, pô. Olha como o preto tá. Só com uma rodada. Porra, caralho. Tá me esquece. Depois daqui é de treta com a novinha, né? Já olhou pra ela? Ah, sabe como é, né? Já chamou ela? Sabe como é, não vou ficar muito falando, mão, que eu não sou muito de falar, não. É. Fala muito, não faz nada, né? Ainda, aí, porra. Aí, isso aí é do TikTok. Aqui, caralho. Caralho, o moleque vem, parece de filme, né, mano? O moleque tá estiloso, filho. Caralho. Uma mulher na fita dele? Aqui, pega vários. Só hoje, já peguei 7. Cada, ó, de uma vez só. De uma vez só? Caralho. Caô, pô. A hora deu. Porra, aí. Vai pra casa dormir, porra. Tá duro, vai dormir, porra. Pô, quer ficar mentindo? Eu vou puxar. Pegou 7. Mano, eu vou falar, eu não peguei ninguém ainda, mas depois daqui é certo eu cair de treta, tá ligado? Bagulho é dar o papo curtindo, porra.
Agora pega, agora vai mentir. Peguei 5. 4 horas da manhã pegou 7. Ah, pegou 7. Papo reto, essa de 5 para do 5 já tá, porra, já tá manjado. Esquece. Agora nós tem 7.1. Pegar quantas hoje? Ah, 3, já foi 3, ah. Não é segredo. Caralho. Vai dormir, vai, vai, vai. Vamos, negão, pô. Tropa. Eu tô falando com esses caras. Então, pô, é nóis. Já saiu como? Já. Que isso? Mano, calma aí. Que o Soulja Boy tá maluco. Saletão! Saletão! E outra, sem falar que elas ficam mal de break, tá? Manda aí, manda essa aí. Manda aí, vai, vai, vai. Ó, o Mucalão. Cadê a música? Ao vivo, vai. Vai, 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 vai. Manguinho! É fitibu do Manguinho! Joga pro Corolla, joga a porra da chance aqui na costela. Que isso! Valeu, preto! Tamo junto! Qual o TikTok? Tá também não! Eu não ia falar! Eu não ia falar! Mas tô doidão, não vou aguentar! Ixi! Tem novinho comendo olho pra vir pra cá! Calma aí! É na escola que a gente aprende a lutar e a crescer. É na escola que nasce. Vai curtir aqui! Ué? Os caras ficou bolado, ó, gostaram não? Comendo olho pra vir pra cá, curtir aqui! Moleque, aí, os caras ficou bolado. Zarara, cara! Não, não vou aguentar. Ó o braço dele quebrado, ó. O viado quebrou o braço. Tem quebrou o braço dele. Olho pra vir pra cá, ó o semblante, ó o semblante. Ó o semblante. Ó o semblante. Correu, ficou abolado. Aqui não, não. Aqui nós é homem, nós gosta de xereca. Que isso. Mas cheirou em você, velho. Caralho, papo de vacilação, mano. Caralho. Das empresárias, é muito bom, mano. Então, com os cria aqui, com os cria pra roubar na cena. Gabriel Narga, ele é o Vinicinho, o Bom de Pedreiro. Olha os caras mais cobiçados da festa. Olha o bigode, olha o tamanho do bigode. Esse aqui é o mais bobo. É o mais bobo. É esse menino, rapaz, nós somos cria do Vila Central. Ah, Vinicius. Mano, pode brotar que vai ficar à vontade, hein? É os cria do... Receba! Vila, porra, brota pra engenheiro pedreiro que aqui é de verdade. Engenheiro pedreiro. Normal, é os cria, tropa do Tota, normal. Dota? Dota 2? Joga apertadinho, né, mulher? Ainda, sabe como é que é, né? Pá. Solteiro? Ainda, eu jogo de Brudimod. Jogo de fininho, né? Pô, aqueles piques, né? Uma rodadinha, pre. Porra, ai. Caralho. Quase que não roda, hein? Pô, quase, oh, quase, deu uma bola, quase travou, né? Papo reto. Pô, esse bigode aí, putão. Isso aqui é de relíquia, tá ligado? Só quem tem sabe como é que é, pai. Mó boca de quem te dá aquela chupadinha. Que isso? Calma aí, negão. Ah, não é segredo, né? Ih, caralho! Uma tragédia. No baile do engenheiro pedreiro, um rapaz que caiu na vacilação. E olha aí, se entregou na boteira e assumiu que chupou uma rola. Corta pra mim. Marcelo, depois de velho é complicado. O rapaz, quando fica velho aí, depois dessa vacilação. Olha aí, o sósia do Lil Vinicinho assumiu que caiu de boca no sabugo na hora de fazer o sapeca. Vamos mandar um beijo pra ele. Mostra a língua. Vamos mandar um beijo pra Letícia, meu amor. Letícia, beijo, moço. Letícia, caralho, mano.